Só assumo a tua presença, mas a sociedade brasileira, o trabalho que é realizado com grande responsabilidade e sustentabilidade pelo setor primário do nosso querido país. E por fim, eu quero aqui dar um testemunho do feedback dos jurados, de alguns deles aqui, eu fiz questão de marcar porque são veículos de imprensa importantes, dentre eles o Estadão, o Dinheiro Rural, a Jovem Pan, que ficaram, além de honrados em participar como júri das matérias, das mais de 80 matérias, de mais de 80 trabalhos inscritos, além deles ficarem honrados em julgá-los, eles também ficaram impressionados com a qualidade do trabalho realizado por todos vocês. Então, aqui o nosso sentimento de gratidão pelo trabalho realizado por vocês aqui de Mato Grosso do Sul, da imprensa, e que caminhemos juntos para poder cada vez mais comunicar bem e melhor com toda a sociedade sul-mato-grossense brasileira. Um grande abraço a todos e muito obrigado.